amigos, sejam muito bem-vindos. Uma boa noite a vocês que estão ligados na nossa transmissão. Choveu muito hoje à tarde aqui na região do estádio e apesar de agora a chuva ter dado uma trégua, a previsão é que ela volte com tudo no decorrer da partida. O sistema de drenagem do estádio foi testado mais cedo e, pelo que a gente vê, está funcionando bem. Uma ótima notícia para os times em campo e para quem está acompanhando a partida. A torcida do Peixe recebe o time com festa aqui no Urbano Caldeira. O alçapão da Vila, mais uma vez, lotado para receber o Santos. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Daqui a 90 minutos, meus amigos, vamos chegar à metade do caminho dessa competição. Recebeu em boa posição. A defesa apareceu e o cidadão ficou sem saber o que fazer com a bola. Elias. Meteu a bola ali na ponta. Marinho. Bola para ele na lateral. Alisson. Vem o passe. E eles ligaram o contra-ataque. É só Evandro. Pegou mal demais. Desse lance que o estádio faz, gente, uma jogada sensacional. Que belo contra-golpe. Eles não mereciam perder essa chance. Elias. O Atlético Goianiense está muito bem fora de casa, hein? Sempre volta com pelo menos um pontinho. A metida de bola para frente. Ele mandou a bola para frente. Diego Pituca. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho. Às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. Chegou de cabeça! Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. Parabéns. Não é fácil perder um gol tão feito como esse. Diego Pituca teve participação naquele gol que colocou o time na frente no jogo passado. Nenhum gol ainda, que beleza. Ele procura o espaço para cruzar. Cruzou a bola. Saltou e tocou de cabeça. Tocou bem de cabeça, mas pegou o alvo. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Chegou pesado e fez falta. Afastou o perigo. Marinho. Deixou o marcador da saudade. Chegou na hora certa. E ele recebe em boa posição na ponta. Elias. Chegou bem, recuperou a bola. O Santos chega aqui com um resultado que foi mérito total da esperteza do técnico. O Milton, eu não gosto de falar que um time é uma máquina, né? Que você troca as peças e tal. Mas tem um cara que sabe fazer isso, sabe trabalhar com a prancha. Bateu pro gol! Olha aí a oportunidade.
batida pro gol! Ficou de cara pro gol, botou para dentro com categoria. Não sei se é um problema tático, técnico, físico, de vocação, de orientação espacial, de não sei o quê. Só sei que deixaram o cara livre para fazer o gol. Eu acho que é aquela hora que o cara tem que fazer um rage quit e é melhor deixar de jogar. Do jeito que tá, vai tomar demais. Está inaugurado o marcador. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. Diego Pituca, meteu pelo alto. E lá vem o cruzamento. Deu um bico nela, lá pra frente. Toque pelo alto. Recebeu, em condições de avançar. Deixou pra trás a defesa. E ele consegue o desarme. E o time parte em contra-ataque. Alisson abriu o placar de cabeça ainda no primeiro tempo da partida anterior. Elias vai mandar a bola direto para o ataque. Mandou ela para frente. Evandro. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Abriu ali pela direita. Pará. Marinho. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. 1-0 é o placar por enquanto. Bola em jogo para o segundo tempo. O Atlético Goianiense vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Ele continua progredindo apesar da marcação. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. O Atlético Goianiense mostrou qualidade na defesa recentemente. Jogou para a área. O cruzamento foi legal. A cabeçada foi ruim. O Atlético Goianiense, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Olha a chance! Mandou mal. Olha o lançamento. Batida! A defesa tira o perigo dali. Everton Felipe. Metida de bola ali pro companheiro. Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. Então é por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, Milton. Eles estão dando espaço para o cara tentar ganhar em velocidade. É uma estratégia. Nem sempre dá certo. Você deixa muitas vezes o seu goleiro exposto.
O juiz não viu falta, também não, você viu? Não vou nem ver o replay, Milton. É claro que não aconteceu nada e o cartão é merecido. Felipe Jonathan. Conduziu a bola em direção ao gol. Ih, rapaz, agora Evandro. Gol! Agora eles estão 2 gols na frente. Uma chance dessas não se perde. Ele não perdoou. O goleiro até saiu bem, mas o cara foi melhor no mano a mano. Eles conseguem ampliar a vantagem. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. Ele vai bater o lateral. Elias. Impediu o ataque adversário. Diego Pituca. Alisson desarmou o adversário e saiu com ela. Ele chegou livre. Evandro. Pra longe, tirou o perigo dali. Diego Pituca. Evandro não está conseguindo jogar, graças à marcação. Finalmente colaram nele. Não sei se foi cola, se foi velcro, mas demorou, né? Depois de marcar um gol é que eles ficaram espertos com ele. Para! Marinho! Enganou a defesa! Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. A turma da defesa está bem armada ali, não vai passar nada desse jeito. Pará, bola para ele na lateral. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Quem decide os jogos são os jogadores lá dentro. Eles que perdem, empatam e ganham. Mas às vezes os treinadores também não colaboram. Demorou muito para mexer. Fez o lançamento para frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Cruzamento para a segunda trave. E a defesa afasta o perigo. A defesa conseguiu afastar. Jogou a bola lá para frente. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Fez a ligação com o ataque. Foi bem no lance e fez o corte. Alan Cardoso. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Elias. Alisson. William tenta o lançamento. A
Alan Cardoso. Diego Pituca. Alisson. A metida de bola. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Alisson. Elias. Pará. Chegou na marcação e recuperou a bola. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os 3 pontos. Algum comentário sobre a partida de hoje? A tática e a estratégia que dão certo é que vencem o jogo. Portanto, tem mais o que falar. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.